Tudo bem com vocês? Por aqui tudo bem, gente, graças a Deus. Estamos aqui recolhendo os milhos, né, Gugu? É. Estamos recolhendo, então a gente tá com medo da chuva, gente. Os milhos já secou. Ficou um tempão aqui, né? Todo dia eu tampo aqui a lona. Né, Gustavo? É. Gustavo tá todo alegre, foi ele que plantou o milho, né? Fala aqui com o povo. É, pô. Foi você e o papai que plantou, né? É. Então, gente, esse milho aqui tem algum tempo que a gente plantou. Deixamos alguns secar. Muitos nós comemos. Muitos vendemos também quando tava verde, que a gente vende milho verde. E alguns deixamos secar. Aí aqui, gente, acho que vai dar 6 caixas de milho, bem cheio. E esses milhos aqui, alguns eu vou dar pra galinha, a gente vai tentar armazenar eles. E vamos fazer umas coisas de milho também, né, Gustavo? É. O Gugu tá guardando aqui, aí nós vamos encher as caixas. Vai dar bastante milho, ó, Gustavo, arruma direitinho na caixa, né, Gugu? É. Então vamos encher as caixas aqui, daqui a pouco eu vou mostrar aqui pra vocês. O Gugu tá guardando direitinho os milho, né, Gustavo? É. Ó, eu tô achando que vai chover. Não é, vai chover não. Vai não? Então vamos guardar aqui, né? Sim, né? Uhum. Mamãe vai lá guardar os milho. Olha, gente, o tanto de milho aqui, ó. Sim. GG, tá toda animada, gente, pra debulhar milho. E o Gugu, tá animado?
O Gugu tá caladinho hoje, né, Gugu? Chama o papai pra ajudar. Papai! Papai! Vem! Vem, papai! Papai ajudar? Papai vai moer milho. Papai tava tirando coco aqui. Coco? Dá coquela, dá coquela. Papai tava tirando coco. Você quer um pedacinho? Quer? Você quer? É pra dar o Gugu também. Não. Gugu também não, quer né? Coco? Não quer? Não quer coco, não. Quer não? O Gugu tá concentrado aqui. O Gugu não gosta de coco, não. O Gugu tá concentrado ali trabalhando, né, Gugu? É, mãe. O Gugu já desbulhou uma espiga de milho. É, vamos desbulhar aqui, né, gente, ó. Né, Gugu? O Gugu vai devagarzinho, mas vai, né? Só divertindo mesmo. Depois nós vamos dar milho pras galinhas. Jogar milho pra cocô, né? Né, Gugu? Vem, Giovana! Aí, joga pra comer. Olha lá. Pensa nos meninos que gostam de galinha, gente. É esses daqui. Minhas galinhas estão ficando soltas, gente. Porque o meu galinheiro é muito perto do pasto. E tá cheio de gavião. Direto tô perdendo minhas galinhas. Vou fazer um galinheiro perto da minha casa logo, logo. Vai dar tchau ao povo? Você quer pôr mais milho aqui pra cocô? Não. Oi, Gugu. A casa do Jacu, tá casa, né? A casa do Jacu é pra lá? Esse, né? É? Lá em cima? Mãe. Oi. Que foi? Você também tá mostrando pra lá? O Jacu foi embora, né? O Jacu é da natureza. É, daqui uns dias ele volta. É, o Jacu vai sair. É, eu vou pegar uns ovos lá dentro, né, Gugu? Aproveitei para pegar uns ovos ali, gente. Agora bora lá. Ó, os meninos já tá indo. Né, Giovana? Vai, Gigi.
Gente, o Laureano moeu aqui, pessoal, ó. Isso aqui é uma canjiquinha. Tá com farelo ainda, vou peneirar. E aqui tem um fubá. Tá mais grossinho ainda, mas eu ainda vou dar uma peneirada aqui. Essa canjiquinha aqui, gente, eu vou peneirar aqui que vai sair um fubazinho aqui ainda. Ela fica com uns fiapinhos ali, gente, de milho ali, ó. Uma palhazinha. Isso ali a gente tira na hora que for cozinhar. Quando vai cozinhar, gente, isso aqui, ó, a gente põe de molho, aí essas casquinhas ficam por cima da água. Só dá uma peneirada aqui. Separo aqui. E embaixo ali fica um fubazinho ali que eu vou usar. Aí, gente, fubazinho aqui, ó, peneiradinho, fininho. Bora fazer um bolo aqui agora? Gente, eu vou fazer agora um bolo de fubá que eu acho muito simples de fazer, porque não tem muito segredo. A maior parte das coisas é xícara, aí você arruma um copo assim de medição e mede a parte de xícara, somente o óleo que vai meia xícara. Então, já vou colocar ele aqui. O restante vai ser tudo uma xícara. Aí eu vou pegar o óleo e coloco ali. 3 ovos, tô aqui com meus ovos. Já vou quebrando aqui mesmo, gente, que esses ovos aqui foi colhido lá hoje, nas minhas galinhas. Vai 3 ovos, vai ficar bem amarelinho. 1 xícara de leite. 1 xícara de açúcar. Aqui é o açúcar demerara. Vou bater um pouquinho só pra misturar. Agora eu vou usar aqui o meu fubá. Vou medir aqui, gente, 1 xícara. Essa xícara aqui já é a de 240 ml. Então, vai 1 xícara de fubá. 2 xícaras de farinha de trigo. Vou usar aqui sem fermento. Agora vamos bater bem e depois a gente coloca o fermento. Agora, gente, vou colocar aqui dentro 1 colher de fermento para bolo. Agora eu tenho aqui uma forma já untada, já enfarinhei aqui, eu coloquei um pouquinho de fubá, só derramar ali dentro. Agora nessa massa, ao invés de colocar erva doce, vou colocar goiabada. Essa goiabada aqui eu mesmo que faço, gente, já fiz no canal, inclusive, fica muito bom. Colocar assim que depois ela vai descer um pouco. Agora eu vou levar pro forno, gente, mais ou menos 40 minutos, mas tem que vigiar, viu? Tem forno que assa muito mais rápido. Agora eu vou fazer uma broinha, gente, muito fácil, viu? Uma broinha de fubá, ou então um biscoitinho, né, bolacha de fubá. Isso aqui vai ser 1 xícara de açúcar demerara. Eu acredito que pode usar açúcar mascavo, mas vai mudar a cor. 1 xícara de farinha de trigo. 1 xícara de fubá. 1 colher de manteiga. Quebrar aqui um ovo. Vamos misturar, gente. E vou adicionando
leite, pessoal, até dar um ponto assim de uma massinha. Então, vai ser bem pouquinho para poder dar liga. E juntamente aqui vai assim uma tampinha bem rasinha de fermento em pó. Fermento aqui para bolo. Aí vamos amassando aqui para virar uma massinha para moldar nossos biscoitinhos. Se precisar de leite, eu vou molhando aqui mais. Agora, gente, só enrolar mesmo, fazer umas bolinhas e dar os biscoitinhos. Vai pro forno também, gente. Enquanto nossos biscoitos ali, o bolo assa, vou colocar uma água aqui, gente, para fazer um café de milho agora. Lembrando que eu tenho um vídeo no canal ensinando a fazer um café de milho. Eu uso, pessoal, essa canjiquinha aqui, ó. Torro ela, né, lá no forno. Depois só moer e vira o café de milho. Quem querer comprar também, gente, tem loja de produto natural. Vem escrito na embalagem café de milho. Olha só, gente, pretinho, tem cheiro de milho, viu? Daqui a pouco eu vou fazer também um fubá suado. Pra fazer o fubá suado, gente, é o trem mais fácil do mundo, ó. Vou pegar aqui a quantidade de fubá que eu preciso e vou molhar esse fubá. Ó, vou pegar essa quantidade aqui, coloco um pouco de sal e vou adicionando água aos poucos aqui, gente. Eu quero esse fubá só um pouquinho úmido. Então, eu vou mostrar pra vocês o ponto que vai ficar. Vai ficar igual uma farofinha úmida. Depois de hidratado, gente, nós vamos jogar na panela agora. Olha só como que ficou, ó. Ó. Na panela aqui, gente, vou colocar uma colher generosa aqui de manteiga. Pode ser qualquer tipo de gordura, gente. Pode ser óleo também. Nós vamos fritar aqui nosso fubá. Depois que derrete a manteiga, sim, nós vamos colocar o nosso fubá aqui. Vamos ir mexendo ele. A gente mexe um pouquinho e tampa um pouco, tá? E toda hora a gente vai abafar assim, ó. Fogo médio, viu? Quem for colocar no fogo, fogo baixo. Depois de um minutinho suando, eu destampo, gente. Mexo novamente, tampo de novo e deixo por uns minutinhos pra suar. E faço esse procedimento até cozinhar. Vocês já comeram, gente, fubá suado? Minha avó sempre fazia para alimentar as crianças. Eu, particularmente, gosto mais do que o cuscuz, gente.
gente, as coisas do nosso café ficou pronta aqui. Enquanto isso, gente, deixa eu mostrar pra vocês o que, que os meninos estão fazendo. Olha aqui, ó. Debulhando milho. Pô, mipo. Gugu já tá craque aqui debulhando milho, né, Gustavo? É, pô. A brincadeira agora dele, gente, é debulhar milho. Toda hora, olha aqui, tem um pouquinho debulhado. E a Giovana tá fazendo o quê? Tá escrevendo? É? Vamos tomar café agora? Vamos? Gente, eu quero mandar um abração pra vocês. O abraço de hoje vai pro Guilherme e pra avó dele, a Lindinalva, de João Pessoa. Pra Ana, pro Henrique e o Rafael. Pro Delso e a Jacilene, do Rio de Janeiro. Pra Jennifer, pra Rosiane, pra Josiane, de Guarani. Pra Maria Ângela, do Norte de Minas. E pro Wagner e a Laís, de São Paulo. Manda um abração pra eles, Gustavo. Chacou. Manda um beijo. Beijo. Tchau ainda não, nós vamos tomar nosso café, né? É. Então vamos tomar café? Já. Vamos? É. Olha, Gugu, mamãe fez. Gugu, eu não sei como que tá aguentando de graça comigo. Bolo de milho, Gugu? Bolo de fubá. Fubá é feito de milho, né? Gostoso, Giovana? Fala pro povo aí que tá gostoso. Graças a Deus, dá tchau. Vamos dar tchau ao povo aqui que só tá nós comendo e eles nada, só olhando. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.